de pensée. Você é a imagem do teu pensamento. Je prends comme titre de ma prédication ce soir. Eu dou como título de minha pregação nessa tarde. Le pouvoir de devenir. Ah, o poder de tornar. Le bras. Le pouvoir de devenir. Ah, o poder de tornar-se. Donc, tel que tu es là. Il a désobéi à Dieu. Et il se mettait sur la
péché. Je connais même un frère quelque part. Il était tombé dans le péché. Un frère est venu. Avant d'ici frère, éliminé de la compétition. Le naturel explique toujours le spirituel. Mais je sais que votre pasteur est tellement gentil. Il est trop bon. Mais il n'est pas un bonbon. Mas o próprio Deus matou o cordeiro. Assumiu a minha anjo. Derramou seu sangue. Assim foi a anjo. O próprio Deus tomou na pele do anjo. Assim muito pouco a cobrir de Deus. Cobriu a nudez do homem que ele criou. Certa que Deus fez ele suar o animal. Aquela ação de Deus de matar o animal. Certa que uma profecia simbólica. Era uma profecia simbólica. E queria dizer somente que. Então, o que Deus fez de matar o animal?
Donne les ordres qu'on vient pour faire pénétrer dans le monde, va disparaître. À quoi ça sera détruit? À souffrance, vous allez détruire. Souffrance sera détruite. À stérilité, vous allez détruire. À stérilité, détruite. À pauvreté, vous allez détruire. Pauvreté, détruite. Aujourd'hui, moi je ne crois pas des chrétiens après vous allez pauvre. Oh, et on a créé un Christian devait se chamar pauvre et une moitié. Nós achamos 1600 promessas. Maintenant, por que essas promessas não se cumprem nas nossas vidas? Então, Deus é mentiroso. É uma coisa que veremos amanhã pela graça de Deus. Deus sempre está atrás da palavra dele. Deus quando fala, cumpre. Deus tomou na pele do animal, cobriu Adão, para que não apareça a sua nudez. Nós já falamos que é uma profecia simbólica, é uma imagem de uma coisa vindoura. E um dia, João viu um homem que pode pesar 45 quilos. Que passar. João gritou. Voici l'agneau de Dieu, celui qui ôte le péché du monde. Eis o homem, o que cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O diabo está compreendido. O diabo entendeu? Este homem. Ele é venido destruir tudo o exército. É ele que veio destruir toda a minha sobra então. O diabo não estava contente. O diabo não foi contente. Maintenant, o que ele faz agora? Commence à chercher des problèmes. Ele começa a procurar problemas. Il commence à maltraiter Jésus. Começa a maltratar Jesus. J'ai seulement 45 minutes. Je suis en train de. Eu somente tenho 45 minutos. Estou a ir rapidamente. Vocês conhecem a história? Já nas irmãs Jésus. O diabo até tomou o próprio Jesus. Ele levou até na cruz. Amém. Amém. Então, Jésus était l'accomplissement. Il y a une prophétie symbolique dans le jardin de Éden. Jésus est le cumprimento daquela prophétie symbolique qui ocorreu no jardin de Éden. Jésus morreu. Mais, porém, tant qu'à Koufi, quand il mourut, il y a un chrétien content, il y a un alléluia, il a pensé qu'il y avait. Pensons qu'il y avait seul. Mais la personne a dit, qu'est-ce que c'est? On t'a la maman pour la Jésus. Adonia, la Jésus. Mas como é?
situation de pauvreté. Là, c'est pas la de pauvreté. Oh, moi, je suis pauvre. Oh, ils sont pauvres. Pourquoi je le dis? Pourquoi vous dites oui? Parce que depuis que je suis ici, ok, mais que vous cherchez à monter la bateau, belle la zone là. Et on lui montre que tant que nous sommes en Chora, belle la zone là. À ton âge de Chora, Angolais en passe. Angolais en zone là. Vive la vie de ta difficile. La vie de ta difficile. Angolais en passe, c'est pour la Angolais. Sortir de l'élection matérielle est importante. C'est pas bête au matériel, non, important. Donc,
Nous vamos orar nos denominações. Nós vamos prier
direction. Ah, sans l'aide dans notre part. Le message c'est un pays. Un message au pays. Le message c'est une famille. Un message à ma famille. Alors il faut appliquer la loi à pays. Tout est applicable. Je vais pays. Au nom d'un résultat. Par tout conseil, nous avons résultat. Amen. Amen. Donc changer un peu la forme à vous prier. Ok, vamos mudar a forma de orar. Pourquoi ma promesse pour nous amener à promettre des Mas esses cristãos, Deus me deu tantas promessas na Bíblia. Vê sua forma dele viver. Exato, Batu. Mas um mandio. Amém de guardar. Exato, Batu. Mas um lugar para se parar. Absorda a busca dos filhos aqui e acolá. Exato, Batu. Mas há sempre pobre. Absorda a linda coitada. A pobreza é um demônio. Irmão, a pobreza é um demônio. A pobreza é um demônio. O diabo vai à busca do outro meio. Da profeta sofrer toujours l'homme. De fazer sofrer sempre o homem. A salir reunião. O diabo fez uma reunião. Com seus demônios. Falou que façam mínima, porque a pouco introduzir uma maladia. Eles procuram todo tipo de bem. Como que eles podem conseguir introduzir doença, pobreza, tudo isso? E foi para onde? O diabo me disse. Maior o diabo da profeta, melhor. O meio que o diabo achou hoje. Essa na carta é uma canice na bicha. Automaticamente você toma negativo, de pouvoir de devenir, o poder de tornar-se.
tes pensées, tu contrôles de tes pensées. Si tu penses négativement, quand vous commencez à penser négativement, automatiquement tu deviens aussi négatif. Automatiquement tu tombes négatif. Si tu penses positivement, tu penses positivement. Automatiquement tu deviens aussi. Automatiquement tu tombes positif. Tel que tu es là, tel que touche ta vie, tu es l'image de tes propres pensées. Et quand la porte commence au verset 1, pour gagner le temps, je commence au verset 17. Para ganhar o tempo, eu vou começar no verso 17. Verset 17, je vais vous parler. Eu esqueci a minha Bíblia. Ok. Donc, 2 Rois, chapitre 4. 2 Rois 4, verset 17. 17. Il y avait une sœur au nom. Donc, la une sœur de la sœur Tsunami, vous connaissez l'histoire? Ah, nous connaissons aquela nossa irmã Tsunami. Pourquoi vous avez entendu, mais la chose qui est vous pouvez lire en casa a histoire d'aquela senhora ou d'aquela mulher? Cette femme, esta mulher, a préparé qui? Elle a préparé une chambre pour un serviteur de Dieu, qui disait. Un quartozinho para un servo de Dieu chamado Eliseu. Alors que Elisa se fait la demi dans Acte pour le bonsoir. Daquele ato, Eliseu, a tu me serviteu para ele. Eliseu, ele pediu ou perguntou a seu servo. Ele não podia na coquinha com sala, com a mão na mão, assim, olha. Pois o que eu posso fazer para esta mulher? Servidor disse Eliseu, você pode casar na mão na quê? Ah, o servo de Eliseu contou a seu senhor, que é o profeta Eliseu, que ah, eu penso que esta mulher não tem fim. Alors, le profeta. Então o profeta pronunciou a palavra, disse na mesma época. Ele disse na mesma época. Os homens, você terá fim. Alors, e Sara me deu o profeta do Bati. Então isso aconteceu como o profeta diz. Quando o homem, o filho nasceu, mas um jour, mas um dia. Même maman a dit tout va bien. Mon mari
Vous avez fait un peu de temps.
Employé dans l'entreprise pour le Canada. Allez, Canada, vous savez conseguir ce
Eu coloquei à frente da minha casa. Nós somos um Mercedes grande. Eu também comprei mais um Mercedes blindado. Coloquei em frente da casa. Polícia vieram. Esse bom boa. Ah, conseguiste ir lá. Esse bom boa nas amor na promessa. Eu falei. Ele compra caixas da
les arbres de Gracias.
Non, non, faltamos nada. Amém. Que Deus vos bendiga. Amém.